Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz, e hoje eu trago pra vocês mais um vídeo do game Pokémon Sun, jogo exclusivo pra Nintendo 3DS. Nós vamos então entrar na zona de Trials, pelo menos é o que eu espero fazer, né? Vamos ver se vai começar essa bagaça, porque tá demorando, meu filho. Acho que é aqui dentro, né? Brooklet Hill. Olá? É menina ou menina? É menina ou menina? É menina, menina, não sei. Olá, eu sou Lana. Eu sirvo como a capitã de Brooklet Hill. Nossa, um símbolo... Parece uma harpa, parece uma coisa atlante isso aí. Estranho. Você parece um treinador com um corpo habilidoso. Posso te pedir pra me ajudar com algo? Sim. Então me siga por aqui, por favor. Ok, né? Só dá maluco aqui, véi. Espero que seja algo bom. Ó, uma pokebolinha. É o Pitman, né? Ah, o vovô luta comigo se eu quiser depois, né? Beleza, mas primeiro vamos ver o que que... Opa! Tem uns gramados aqui. Depois eu tenho que voltar pra ver o que que é. Mas antes eu queria ver qual é o desafio. Olha que noite estrelada bonita. Vê? Você viu aquilo? Hã? Tá, tem um Whirlpool... Que é tipo um redemoinho. Olhe para aquele geyser vigoroso. Não seria surpreso encontrar um Pokémon temeroso causando tudo isso. Então, bravo desafiante, eu gostaria de te pedir para investigar aquilo, descobrir o que está causando. Eu não vou te pedir para nadar lá, é claro. Eu tenho um presentinho amável para você. Lapras foi registrado no seu White Pager. Aê! Se você subir no Lapras, você vai conseguir viajar sobre corpos de água. É isso aí, você vai conseguir chegar naqueles splashes e ver o que está acontecendo. Ok, né? Tá, a gente vai tentar, então. Com licença, banho. Venha lá pras! Garoto, eu vou pra Califórnia. Simplesmente não posso... tipo, controlar a curiosidade dentro de mim. É por isso que eu precisaria se você investigasse aquilo. Aí eu não posso mais pra lá, né? Ok, vamos ver o que que tem aqui. Ih, sumiu! Foram pra lá. É aquele Pokémon peixe? É hora da batalha! Cara, aquele Pokémon peixe, será que é? É! Aê, Wishy Washy! Vai, Pixie! Vamos pegar esse Wishy Washy! Wishy Washy! Pixie, absorver! Observe! Super efetivo! Vem to attack! Segura, Pixie! Pixie, absorver de novo! Observe! Você vai su! Pixie recuperando seu HP! Não, Pixie, não morra! Mais um absorver e a gente joga uma Great Ball nele! Level 17 tá ótimo, cara! Super efetivo. Yeah. Brian. Caraca, se ele tá com pouco HP, causa mais dano ainda. Ok. Vamos procurar aqui. Aqui. Great Ball. Vai. Uhul. Fica aí. É pedida ou pedida? Ah, droga. Ele não vai ficar tão fácil, né? Fain to attack. Será que eu dou mais um absorver? Não, mas é meio arriscado. Tudo bem, eu não queria fazer isso. Mentira, eu queria assim. Ultra Ball, vai! Vai, Ultra Ball. Fica Wishy Washy. Fica Wishy Washy. Fica Wishy Washy. Jogo ruim! Brian! Ah, Tene! Ah, é? Então toma mais uma na cabeça. Agora tu vai ficar. Fica, bicho. Fica. Ah, meu! Ah, não, meu! Feint ataque, meu! Ah, tá, o que mais que eu tenho de ataque aqui? Struggle Bug, Fairy Wind, tudo vai matar ele. Vamos absorver, se for pra pegar ele, ele não morre. Vamos, resiste, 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 resiste. Não resistiu, né? Claro que não. Morreu! Eu devo ter chance de pegar mais. 116 de XP. Paciência, né? Tá, pegamos o primeiro. Oh, meu Deus, era um Wishy Washy chutando a água?
Mesmo um pequeno Wish-Wash pode fazer ondas tão grandes. Splash, splash. Ai, o que é aquilo? Eu vi um splash bem forte, parece maior do que nós vimos. É um Pokémon? É uma pessoa? Eu acho que é melhor checarmos. Ok, é pra onde? Pra cá? Onde é que tá o splash? Splash, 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 splash. Tá. Pega a Pokébola aqui. Tem lugar pra tirar foto aqui. Pokéfinder! É um Surskit. Pera aí. Calma. Está se aquecendo. Você está pegando fogo, bicho. Nada mal. Tá, tá ótimo. É. É nós que tira as fotos, cara. Aê. É isso aí sim, bebida ou bebida? É isso aí sim. Upload. Obrigado. Nossa, 1481 de likes. Dislikes. Versão 2. Obrigado. Eu acho. Conseguimos 1500. Agora você tem a versão 2. Transmitindo, ó. Pelo áudio completo. Ah, eu posso dar zoom agora. Aleluia, né, cara? Tá, vamos ver o que mais tem pra cá. É pra cá que eu tenho que ir? Eu não sei. Eu tô perdido. Ali, né? E aí, beleza? Já nublou tudo, né? Olha, ali está. Desculpe, qual é o seu nome? É Gyoz. Ah, é claro, Gyoz. É um nome amável. Apenas amável. Agora pra lá. Você viu? Sério, isso é menino ou menina? Eu não sei, cara. É menino ou menina? O que estiver fazendo tantos splashes assim deve ser bem grande. Um jovem nadador? Ou uma espécie incrível? Vamos ver. É hora de morfar. Vamos lá, Lapras. Claro, né? É, eu sei o que que é. É outro Wish-Wash, só que eu sei porque que tava maior. Ele tem aquela habilidade, né? É óbvio. Só que ele tem que estar acima do level 20, com mais de 25% do HP pra estar como aquele Wish-Wash grandão. Tá bom, Pixie, vamos lá. Wish-Wash. Agora, absorver. Absorver. Curar. É. Anel de água. Ah, pra se curar, né? Ah, isso aqui vai ser um inferno pegar ele agora. Tudo bem. Ajuda, ajuda. Socorro, socorro. Claro, né? Outro Wish-Wash. Outro level 18, né? Isso é perigoso. Vamos lá, usar o Beijo Dreno. Ajudinhas, help hand. Está pronto para ajudar. Dreno Kiss. Ha! Aquaringo! Sério, os dois? Senhor, dai-me paciência. Porque se me der forças, eu bato. Ali! Drain o Kiss no outro também. Ah, ajudinha! Helping Hand! Ai, que legal, hein, cara? Drain o Kiss! Tá ficando mais forte. Tá sendo da jaula o monstro! Eu tenho que derrotar um deles. O vento de fada pega só em um? Será? Pega só em um. Ah, cara, esse vento ele devia pegar nos dois, né? Para de usar a mão amiga, que chato! Bah, sério? O bicho chatinho. Toma isso aí nessa cabeça, então. Braino! Ai! Ó, os dois recuperando HP por causa do anel. Frodo, esconda esse anel. Não. Tá, eu vou derrotar o da esquerda e depois a gente trabalha pra capturar o da direita. Vai! Absorver! Para com isso! Para de torcer! Ninguém torce pra mim! Eu tô me sentindo mal. Mentira, não tô sentindo mal nada. Só que esses bichos são um saco. Eu só não uso o outro porque eu já comecei com a Pixie e vai ser com a Pixie que eu vou terminar. Imahel. É. Tá se curando, né, sem vergonha? Chamando ajuda. Se vier mais um, eu vou trocar de Pokémon. Eu tô avisando. E aí, o barato vai ser louco. Tudo bem. O barato vai ser louco agora. Vocês que pediram por isso, cara. Eu não queria. Pixie, volte. Magneto, eu escolho você. Vamos acabar com esses paspalhos.
pra eles verem que a gente não tá brincando aqui. Braino! É mesmo? Aqua Ring! Eles vão ficar fazendo infinito, né? Eu vou mostrar pra vocês o potencial do infinito, então. Quer o infinito? Então, tá aqui o teu infinito! Não, não é no Helping Hand que tá o infinito tá no Spork. Será que isso garante que eles peguem ajuda depois? Wishi Washi! Morreu! Boa, Magneto! Pixie Level 20. Muito bem. Tá, agora como é que a gente vai pegar Wishi Washi? A gente vai ter que tentar outro ataque. Para de chamar ajuda, inferno! Para! Ai, que chato, cara! Aí eu vou derrotar o original. Calma aí. Não, tá bom. Quer ficar chamando ajuda? Só pra eles irem morrendo no teu lugar, egoísta. Toma isso, então. Egoísta. Espero que o osso não possa chamar ajuda também, né? 138. Magneto, level 22. Um ciclo sem fim. É. Aqua Ring. Chato. Tá. Vamos lá. Magneto. Bomba magnética. Magneto Bomba. Beleza, o problema é quanto de HP tem esse bicho. Eu não vou arriscar, vamos dar mais uma Magnet Bomb e depois vamos tentar capturar. Magneto Bomba. Brain. Ha, claro, Herobrain, né? É Herobrain, ele deu mesmo. Tá, agora a gente vai tentar pegar. Vamos lá. Ultra Bola. Netball, né? Netball, vamos lá. Netball, vai! É a Pokébola rede, né? Fica! É! Eu peguei um Wishi Washi! Wishi Washi! É! Muito bem, Flipper! Vamos ver no registro adicional da Pokédex! Wishi Washi, número 110, registrado! Muito bom! Vamos ver, Wishi Washi. O Pokémon, tipo, é peixe pequeno, tá ligado? É tipo isso a expressão. Forma solo. Quando está com problemas, seus olhos se reviram e começam a brilhar. O brilho usa... Shining Light attracts... Ah, tá. A luz brilhante atrai os seus aliados. Eles ficam juntos contra os inimigos. Quero dar um nome pra ele. Como é que eu posso botar o nome dele, cara? Caraca, velho. Truta. O nome dele é Truta. Pronto. Não tem criatividade. Não tenho mesmo. E é dela, Truta. Ela é uma truta. Eu quero mandar Truta pra minha party. E nós vamos tirar. Infelizmente, Pixie, tchau pra você. Não dá pra deixar três Pokémon com fraqueza fogo ali, cara. Eu já tenho o Magneto e tenho o Corujinha. É. Muito bem, agora tem o Wishi Washi. Wishi Washi. Começou a chover. Ai, meu Deus. Era outro Wishi Washi? Ah, que chato. Não era um jovem nadador. Ah, de novo, né? Mais um. Ah, meu Deus. O que é isso agora? Mais furioso ainda, parece um grande Wailord. Não, talvez, pode ser um jovem nadador flutuando na água e precisando de ajuda. Tu tem um fetiche com isso, né? Vamos investigar, Gyos. Esse é o teu trial? Sério? Tá, então vamos ver aqui. É bebida ou bebida? Vamos trocar aqui. E vamos botar o Wishi Washi ali comigo. Truta, eu tô vendo que vai aparecer um Wishi Washi com muito mais força e eu vou pegar ele, tá ligado? Ihu! Ai, droga! Quer lutar? Tudo bem. Vamos lá, um treinador foi fisgado. Safadozinho. Você desafiado por Fisherman Carl. Pescador Carl. Pescador de ilusões. Ah, sério? Não começa com essas Magikarpa, cara, por favor. Não, sério, eu tô te pedindo educadamente, cara, por favor. Magikarp é um lixo e não dá XP. Manda um Spark nele e acaba com isso. Ó, Magikarp mais rápido, investida, hein? Nossa, hein? Só Magikarp sabe investida. Que pena, cara. Pena que ela morre. Espero que teu próximo Pokémon não seja um Magikarp. Ó, 92 de XP nesse level, né, cara? Ai, mais uma Magikarp. Só tem velho inútil.
Que saco! Toma um Spark de novo, então. Investida! Chato! Spark! Faísca! Magneto toma todas, toma geral. É. Corujinha, level 23. Caraca, Corujinha tá voando em level. Talvez eu me tornei um otário. The Sucker. Sucker. Sério, ele chamou de otário? O Chupador. El Chupador. Pikachu Flex. Exatamente. Brooklet Hill. Onde está o lendário Pokémon dito ser a materialização do oceano. O terrível Kyogre. Isso é incrível. Foi só uma piada, Gyoz. Você confia demais, não é? Ah, não sei, mas eu sei que existe Kyogre. Mas estamos próximos do mar. Esse som de splash pode estar vindo do oceano. E eu acho que eu sei o que está causando. E agora que está chovendo, vai aumentar os poderes dos tipo água. De novo. Talvez essas splashes sejam causadas por um Pokémon que os movimentos estão se tornando mais fortes conforme a chuva cai? Talvez, cara. Não sei, é tu que manja dos peixes. Olha aqui o negócio de trial. Diga-me, Gyoz, você veio até aqui a mim. Trial start! Beleza. Tudo bem, você não notou, você passou no portão do capitão ao meu lado. Significa que você vai passar pelo meu trial. Para vencer, você deve derrotar o grande Pokémon Totem conhecido como Lorde do Oceano. Que eu não posso capturar, né? O spray de água que você está vendo lá. É onde provavelmente você vai encontrar o Totem. E talvez aquele bicho West que você batalhou vai querer vingança. Derrote o que vier até você e prove sua força a mim. E lembre-se que você não pode capturar nenhum Pokémon aqui a não ser que complete a trial. Vamos começar! Tá, não posso pegar o Poké Totem. Beleza! Vamos lá, Lapras! Lapras! Vamos nessa, monstro! Ih! O trovão abriu o oceano! Lapras está tremendo! Ih, rapaz, é o Wishwash Scholar Form. São vários juntos. Olha ali que bonito, Wishwash Scholar Form. Meu Deus, que peixão, hein? História de pescador, né, cara? Ninguém nunca vai acreditar quando eu contar. Ser desafiado por Totem Wishwash. E ele tem agora a aura poderosa dele, né? Aura. Sua defesa aumentou. Tudo bem, Magneto, eu escolho você. Nós não vamos perder. Churrasqueira. Level 20, né? Tudo bem. Magneto, faísca. Quick Claw. Vamos ver se você é forte mesmo. É, você é forte? Ele usou Soak, que é ensopar. Me transformei no tipo água? O Wishwash chamou seus pokémons aliados. E ele tem, é claro, que ele é o Totem, né? Claro que sim. Ai, meu Deus. Wishwash... De novo! Spark! Na verdade, o Wishwash é nada. Magneto, ataque o Wishwash, né? Ficou paralisado! Aquaring! Apelão! Não pode se mover, não pode se mover! Mais uma vez! Não, pera aí, vamos testar uma coisa. Sonic Boom! Vamos ver se dá mais. Helping Hand! É, peça ajuda, né? Sonic Boom! Tira 20 sempre. Tá, beleza. Ih, vai comer um berry. Claro. Sirius Berry. Mas está paralisado. Magneto, mais um Sonic Boom. A gente viu que dá bastante dano nele. E, tipo assim, é engraçado que o Sonic Boom, que tira 20 fixo, dá mais dano que o meu golpe elétrico. Ó, Helping Hand de novo, né, cara? Para de pedir ajuda, mano. Sonic Boom! Magneto, 717 de XP. Jorge, level 22. Muito bem. Magneto, termine com a faísca. Helping Hand? Não, não adianta. Eu fiz um. De novo. Tá vivo ainda. Aquaring. Agora, Sonic. Boom. Sonic Boom. Errei. Caraca, como é que tu desvia do Sonic Boom? Vamos de novo. Sonic. Bum! Agora sim! Morreu! Venci, beijinho no ombro. É! Lady, level 22. Magnemite wins, Magneton. Ele ganhou outro desafio também, né? Você derrotou o Totem Wishwash. É!
É nós que voa, bruxão. Agora eu quero receber meu Z-Type lá de Power Z Motherfuckers. Suck my balls. Hi. Muito bem, Gyoz. Por aqui, por favor. E aí, passei ou não? Eu devo dizer que eu me encontro num impasse aqui. Todos os Wishwashes que eu tão diligentemente treinei foram derrotados. Isso é frustrante. Mas é claro que eu não posso deixar você ter completado o meu desafio sem celebração, Gyoz. Isso foi incrível. Verdadeiramente impressionante. Leve isso. Vencemos mais um, galera! Uhul! É um Z-Move pra água, né? Yeah! Trial complete! That's right! Beijinho no ombro. Pro recalque passar longe. Você sabe que é isso, não é? Observe. É assim que você usa o Atari um Z. Tchim, tchim. É a dança da onda. Feliz. Mas isso não é tudo que eu posso oferecer a você. Aqui, esse é o original da Lana. A Lana ou do Lana, né? Das minhas varas de pescar. Você recebeu vara de pescar. Obrigado. É assim que você usa a vara de pescar. Quando você quiser pescar, olhe para pilhas de pedra na água. Os peixes adoram se esconder nas sombras lá. Quando você ver uma bolinha embaixo da água, você tem uma mordida. Mas não espere muito tempo. O peixe vai tentar sair, então pressione A assim que ver a exclamação. Se você quer capturar qualquer Pokémon pescando para o seu time, eu recomendo Dive Balls. Você obteve 10 Dive Balls. Obrigado. Okidoki. A propósito... Você sabia que uma vez eu montei num Gyarados vermelho? Sério? Ah, o que você acha? Você fez um bom trabalho hoje. Será que eu devo te ver novamente lá no Poké Center na Rota 5? Sim. Ok. Bom, então vamos lá. Você sempre pode achar um lugar pra pescar mais tarde. Tá bom. A próxima é o desafio de Kale. Vai ser lá no Wella Volcano Park. Ah, isso me lembra. Você viu um Sudowoodle na Pinola Ranch? Eles estavam causando problemas, então eu dei uma pequena dose de Z-Power usando meu Atari Z. Só dei uma lição neles. Me pergunto como eles vão reagir quando virem que você tem o Atari Z também. Ah, já me ferrou, né? Menino ou menina? Eu não sei. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Muito obrigado e até mais. Fui!